do Senhor. Amém, amados. Vamos abrir a nossa arma no hino de número 151 para nós continuarmos adorando o nome do Senhor nesta noite. E se você ainda não louvou ao Senhor com a sua voz, irmãos, comece agora a adorar ao Senhor, amém? Porque o Senhor já está nesse lugar para abençoar as nossas vidas nesta noite, amém? 151 da nossa arma. Vamos adorar ao Senhor nesta noite. Amém, meu Deus. Amém. Eu vou
Saúde a mais igreja com a gloriosa paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém? Graças a Deus. Amados, vamos ler o tema da campanha. Louvado seja Deus, que se encontra no livro de Daniel, capítulo de número 1, até o verso de número 9. Aleluia. Prestando bem atenção. Amém? Amém? Louvado seja Deus. A palavra do Senhor que se encontra no livro de Daniel, capítulo de número 1, do verso 1 até o verso 9. Diz assim: eu vou estar lendo o primeiro, e assim a igreja sucessivamente estará dando continuidade ao versículo seguinte. Amém? Para todos fazermos parte desta leitura. No ano terceiro do rei, nado de Joaquim, rei de Judá, veio Nabucodonosor, rei da Babilônia, a Jerusalém e a sitiou. E o Senhor entregou nas suas mãos a Joaquim, rei de Judá, e uma parte dos mais ricos da casa de Deus, e se levou para a terra de Sinar, para a casa do seu Deus, e pôs os mais filhos na casa do tesouro do seu Deus. Disse o rei a Aspas, chefe dos seus eunucos, que trouxeram alguns dos filhos de Israel, tanto da linguagem, da linhagem real, como dos nobres. Claro. Quatro. Homem sem nenhum defeito algum, formoso de aparência, instruídos em toda sabedoria, e sábios em ciência, e entendidos no conhecimento, e que tivesse habilidade para viver no palácio do rei, a fim de que fossem ensinados as letras e as línguas dos caldeus. Determinou-lhe o rei a ração diária das finas iguarias da mesa real e do vinho que ele bebia, e que assim fossem mantidos por 3 anos, ao cabo dos quais assistiriam diante do rei. 6. Entre que achavam os filhos de Judá, Daniel, Ananias, Misael e Azarias. O chefe dos eunucos lhe pôs outros nomes, a saber, a Daniel, o de Beltesazar, Ananias, o de Sadraque, a Misael, o de Sadraque, e Mesaque, e Azaria, o de Abednego. 8. Daniel aceitou no seu coração não se contaminar com a opressão do manjar do rei, nem com o vinho que ele bebia, portanto pediu ao chefe dos eunucos que Deus concedesse não se contaminar. Ora, Deus concedeu a Daniel misericórdia e compreensão da parte do chefe dos eunucos. Todos em uma só língua, vamos repetir o verso de número 8 ao tema da campanha. Aleluia! Louvado e engrandecido é o nome do Senhor. Faço já para o pastor que acende direito. Glória a Deus. Grupo de louvor.